e foi aberta hoje pela manhã no auditório da FADIVA a Semana Interna de Prevenção de Acidentes do Trabalho e Doenças Ocupacionais da Prefeitura de Varginha. A Semana Interna de Prevenção a Acidentes do Trabalho está recheada de palestras, ginástica laboral, apresentações artísticas e muita reflexão sobre a importância de se prevenir contra os acidentes de trabalho. E aí eu quero fazer aqui também um cumprimento especial ao pessoal da CIPAS, que eles aqui organizados junto à SEMAD, a Secretaria de Administração também puderam estar desenvolvendo esse projeto para a gente retomar essa CIPAT. E eu tenho certeza que essa semana serão abordados aqui temas que são realmente de interesse dos nossos servidores, da nossa prevenção. Como eu já tinha dito, a Prefeitura tem se preocupado com os nossos servidores, principalmente pós-período pandêmico, onde eu volto aqui a dizer. Nós temos realmente que preocupar com o nosso maior patrimônio, a questão dos EPIs, evitar os acidentes de trabalho. Portanto, é de suma importância um evento dessa natureza, que isso demonstra a preocupação do Poder Executivo com todo o seu servidor. E a CIPAT, na verdade, a legislação, né, prevê que ela seja realizada anualmente e nós estamos fazendo questão de realizá-la, né, durante uma semana. E nessa semana são palestras educativas para os nossos servidores. Né? É um momento também de descontração para o servidor, né? É um momento de reflexão. Enfim, é uma gama de trabalhos que é feita através da CIPAT pensando, né, do bem-estar na saúde do trabalhador. E a administração municipal, neste terceiro ano, né, praticamente consecutivo, teve uma parada aí por causa da pandemia, retoma essas discussões de temas ligados à saúde do trabalhador, da saúde do servidor público. É importante, sim, porque temos acidentes típicos, lesões, fraturas, temos riscos biológicos, profissionais de saúde, temos riscos de posturas e esforços, né, repetitivos. Então, assim, são várias situações que podem prejudicar a saúde do colaborador, do nosso servidor público. Então, quando a gente faz esse chamamento, junto com a administração municipal, junto com todos os setores da prefeitura, para essa discussão, é para provocar realmente o cuidado que cada um tem que ter, do ponto de vista individual, mas também aos coordenadores de áreas, um cuidado com a sua equipe de trabalho. As palestras e outras atividades ocorrem no auditório da FADIVA e são transmitidas ao vivo pela internet. O foco do encontro é repensar a qualidade de vida. Um assunto muito pertinente, porque no dia a dia, no decorrer das atividades diárias, aí, o trabalhador muitas vezes acaba esquecendo de algumas questões, né? A utilização de EPI, a questão também dos estresses também provocado pelo trabalho e fora de casa. Muitas vezes ele leva isso para o trabalho. Então é importante muitas vezes ele parar alguns momentos, fazer alongamento, fazer reflexões, para ele conseguir ter uma qualidade de vida aí melhor. Então a CIPA, ela tem desenvolvido um trabalho com relação à prevenção, que é o trabalho dela, né? Prevenir. E com relação à prevenção, a gente tem feito assim, um trabalho de conscientização. Também tem a questão da segurança do trabalhador também, né? Nós temos pessoas lá que lidam com produtos químicos, né, de limpeza, professores que têm problemas assim, emocionais, né, em alguns casos. E a gente trabalha com esse tipo de prevenção. É muito importante essa prevenção para poder os nossos colaboradores, os servidores públicos, né, tá atuando com mais eficácia, né, sem tanta doenças. Hoje, representando o Sindicerva como diretor sindical, o Sindicerva, o Sindicato dos Servidores Públicos aqui do município de Varginha, o Sindicerva está em parceria com a CIPAT para trabalhar junto com a CIPAT para o melhor para o servidor. Porque o Sindicerva, ele é o servidor, ele representa o servidor. O uso correto dos EPIs, equipamentos de proteção individual, auxiliam e muito na conquista de mais qualidade de vida. Aí eu faço um apelo para que todo mundo, não somente o servidor, faça seus exames preventivos, retome as suas atividades físicas, né, normais, mas que volte a cuidar da sua diabetes, da sua hipertensão, cuidar da sua saúde psíquica, principalmente, que está muito afetada por causa da pandemia. Com todo esse trabalho que tem sido feito, né, inclusive essa CIPAT também, né, um dos objetivos é a conscientização do trabalhador. Isso tem feito com que, vamos dizer assim, essa cultura que as pessoas muitas vezes têm, né, de não dar muita bola para a questão da segurança, né, ela está mudando gradativamente. Com certeza nós chegaremos aí num patamar muito bacana brevemente.
Eu acho que toda informação ela é bem-vinda e eu sempre digo que o saber não ocupa espaço. Quanto mais a gente puder informar, orientar, isso é melhor para os servidores, melhor para a administração pública e melhor para a cidade inteira. Somente para reforçar, o evento continua amanhã a partir das 7:30 da manhã, com palestras, apresentação de ginástica artística e ginástica laboral, além de espiritual.